Então, vamos aqui, vamos aí, pessoal. Tudo bem com vocês? Vamos aqui para mais um. Chamou a Vamos aqui para mais um. Matamos. Então, mais uma cabine de ferro. Cabine de ferro são tramadas. Round start. Está. Onde está? Mais ou menos eu. Não sei se está formado aí para vocês, não. Fico aqui. Não se esqueçam de dar um like sim, no vídeo, né, pessoal? Não se esqueçam. Pata que eu vou responder. Agora vamos ficar mais uma bombeta. Olé. Olé. Acho que já não veio para trás, não. Está amarelhado, olha. Nunca vi um gajo Onix. Trust. Para vamos que vamos. Morre!
quadrada de sol, mano. Quadrada, mano. Estou dormindo ainda, pá. Eu tenho dois mil, pessoal. Está, pessoal. Está, dá uma parada de som numa cena que não sei. Xissa. Xissa, que semana, mano. Ninguém merece, cara. Dá um likezinho aí, pessoal. Deixa-me matar aqui esta gente. Se a gente sobe nível. Vamos estar a subir de nível. A segundo sargento ou o segundo tenente? Já não sei. Tem que ver. Para aí, matar aí, pessoal. Para aí. Oh.
alguém lá no meu coração. Esse mapa é fazendo toda essa Vamos que vamos aí, pessoal. Vamos aqui. Combataram, sabe? Não, combataram. Eu sou combatado. Vamos ver se eles vinham contigo. I don't want to die.
isso. Não é, velho. Ah, não.
Yes. Não tem só que para falar. Não, não, não tem. Olha aqui isto. Tá, mas não tem que apanhar. Tá, calma. Thank you. Sai, calma. Para que merda, menino, os teclas estão cá fora. Estúpidas. Vamos nas teclas aqui, mas... Pois. Quer ficar no mouse assim, vai. Paciência. Por isso vocês vão inscrever-se no canal. Olá pessoal, likezinho aí pessoal, bastante live, morri estupidamente, mas pronto, não é mais, não que dá, morri estupida, headshot. Ai, pá, esquece que merda. Xissa. Não tem safado de uma pessoa, sai lá pra fora. Eita. Tô levando um quatro. Não, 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 não
não tá fácil. Só não se esqueçam aí de um site. Faça uma visita. Veja os nossos parceiros agora, foi para salvar. Veste eu. Veste eu. Guarda. Fica-se triste, pá. Isso. Mata-se já todo. Mata-se já todo. Vai-se melhor, pá. Só assim. Isto é diversão. Digo eu, mano. É só pessoal se divertir. Isso. Vai, vai, vai. Oh, 5 estrelas, mais nada. Toma lá, vai buscar. Toma. Isso, vamos ver, mata os dois, pá. Faz uma iada, pá. Faz uma iada, pá. Vamos ver lá. Será que não estava a passar, mano? Não, mano. Oxa. Como é que chego lá? Vamos ver o tempo. Já não fui a tempo. Será que não estou a fazer agora? Já não estou a fazer. Esquece-me. Toma, uma briga para cá.
Só para um 3. Chamamos a 17, para ser o segundo nível. Chama. Obrigado. Ah, puta. Caraca. Pronto. Uma caixinha que eu vi, não. Caras, pá. Se é aqui uma caixinha de vermelhos ou não. Não estou com sorte. Não estou com sorte, não. Vou estar aqui embaixo, só para fazer nada. Olha, vamos embora. Não vai. Bora, vai estar quase pessoal. Não está.
última. Acho que a última. Vai eu buscar o tornador. Round start. Acho que é o tornador ou não? Quase, boa! E só comprida! A senhora, onde está elas? Good job! Está, chegamos ao fim. Atenção, sucesso! Está que eu subi. Congratulations! Então. Subi. Portal, mano. É. Subi, mano. Só aqui. Deixa eu passar aqui que eu não estou a perceber. Ah, deve ser aqui, pois claro. Pois claro. É. Vamos aqui então. Subir aqui para a Força Linton Towner. Ah, estamos a 1%. Recebi uma prenda de 50 mil QPE. Ah. Banado, mais banado. Isto. Isto. Já não foi mal, já não foi mal. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Function, function, function. Ah.
Está 50 mil, mano. 50 mil, tá bem. Já estamos aqui às compras. Vai. Tem quanto? 105 mil. 105 mil. 105 mil já é uma coisa. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo aqui de combatarmos na cabine Feber. Modo stream. Não vê assim uma boa jogatina da minha parte, mas fez-se o que pôde. Beijinhos e abraços. Fui. Até à próxima. Ah!